Estamos para mais um vídeo dessa série dos leguinhos. E hoje a gente vai jogar aqui no né? Nesse mapa aí. Então, né? Desbloqueamos um bonequinho. É? Tava achando que eu tava pegando, era outro. Eu, mãe. Eu saio. Eba! Thank you.
apareceu ela de novo. Atravessou uma faixa na cabeça dela. Ela não chorou, ela não morreu, ela não caiu, não sei. O cavalo. Ah, como se monta esse negócio. Aqui.